Bom dia, crianças. Recebam o meu abraço virtual. Que bom, né, que estamos aqui para mais uma aula, né? E hoje é terça-feira, né? Vamos iniciar mais um vídeo aula, mas primeiro que eu vou fazer a chamadinha, certo? Vamos lá. Juliano Alves. Nicole Lira, Maria Elise Nunes, João Pedro de Souza Carreiro, Hector Gabriel, João Lucas Jorge, Maria Esther, Ana Sofia, Rian Felipe, Lauane Santana, João Fernando, Samuel Lourenço, Davi Lucas, Jorge de Barros, Ana Letícia Duarte, Eduarda Soares, Mariana, Tiffany Kelly, Luiz Felipe, Matheus Alexandre e Maria Juana. Então, sintam-se todos abraçados. Um abraço, um beijo, um bom dia, né, para todos. E agora nós vamos iniciar nossa aula. Mas antes nós vamos pegar o calendário. A gente vai pegar o calendário para saber a data de hoje. Nós já sabemos que estamos no mês de junho, né? Entramos no mês novo, mês de junho. Vocês sabem, vou fazer uma pergunta para vocês. Vocês sabem o que a gente comemora no mês de junho? Que quando a gente estava na escola, acontecia nesse mês, vocês sabem? Vocês lembram? No mês de junho, a gente fazia, né, o nosso arraiar, né, a nossa festa junina na escola, né, onde vocês se caracterizavam. E todos, né, escolhia seu par e ia dançar o São João, né, era quadrilha. Muito bom, né? Vamos sentir falta esse ano, né? Mas é assim mesmo, né? No próximo ano, se Deus quiser, a gente vai estar comemorando e dançando, né, a nossa quadrilha. Então, aí, o nosso São João vai ser um pouco diferente, né, esse ano. Então, vamos lá para o nosso calendário. Aqui está o nosso calendário, né? Ontem foi o dia 1º de junho e hoje é o dia 2, terça-feira. Terça-feira, dia 2 de junho. Então, aqui vai estar marcando. Vou marcar aqui o dia 2. Pronto. Já se passaram 2 dias, né? De junho, 2. E assim vai, você vai marcar até chegar no fim do mês. Então, agora, nós vamos iniciar a nossa aula de linguagem. Todos pegando o livro de linguagem, certo? E abrindo na página. A nossa aula hoje é de linguagem de literatura infantil, certo? E vou abrir na página 89 para dar continuidade, né? Aqui na página 89, certo? Aqui na página 89,
tem uma música, certo? Só que antes da gente fazer essa atividade, eu vou dar mais uma revisada, né? Na família do G, as palavrinhas, né? G, a família Slack, a gente vai revisar. Então, pessoal, aqui eu vou apresentar novamente a família do G, né? A família silábica da letrinha G. Vamos ler juntos. Gá, gó, gu. Ó, quando vocês forem ler a família da letrinha G, prestem atenção na pronúncia, viu? Porque pode ser que venha na mente para ler já, né? Já, já, já. Não é, viu? É gá. G-A-H. G-O, se lê gó. E G-U, se lê gu. Certo? Então, a pronúncia é essa. Gá, gó, gu. Certo? São três sílabas, né? Essa família, como eu já falei na aula anterior. Agora, aqui vai estar mostrando várias palavras para vocês que começam com a letra G, que aparece a letra G, a sílaba do G no início, no meio e no fim, certo? Aqui nós temos a palavrinha figo. Figo, ela é iniciada pela família silábica do F, né? A família que a gente estudou passado. E a família que a gente está estudando hoje aparece no final, né? Ó, go, figo. Agora, gato. Gato já é iniciado, a palavrinha já se inicia com a sílaba gá, né? Gá. Agora nós temos a palavrinha gude. Gude, iniciado com a sílaba gu. Agora nós temos gola. Gola, se inicia com a sílaba gó. Galo, iniciado com a sílaba gá. Gula, a sílaba gu, né? É iniciado. Essa palavrinha se inicia com a sílaba gu. Aí nós temos gaiola. Gaiola, também iniciado com a sílaba gá. Nós temos goiaba, também, né? No início. A maioria dessas palavrinhas, elas começa, né? Então, a sílaba, ela é iniciada, início, aparece no início, né? Só teve uma figo, né? Que a sílaba agora aparece no final. Foi esse daqui, né? Agora, que eu vou mostrar pra vocês outra palavrinha que começa. Começa não, que a sílaba gu, ela aparece no meio, certo? Só pra mostrar pra vocês. E a sílaba, ela pode aparecer tanto no início, no meio, como no fim. Então, essa palavrinha aqui, ó. Agulha, ó. Gu, apareceu no meio, certo? Então, é isso que aqui eu queria mostrar pra vocês. Agora, nós vamos para a nossa atividade no livro. Aí, pessoal. Em tudo aqui. Agora, pessoal, a gente vai pegar nosso livro e abrir na página 89, certo? Aqui tem uma música e a tia já vai colocar aqui pra vocês essa música, certo? Pra vocês ouvirem essa música. O nome da música é A Galinha da Angola. Abram aí na página 89 o livro de linguagem para a gente estar cantando juntos essa música. Sua professora vai ensinar uma cantiga para você e seus colegas cantarem. Então, fiquem todos atentos para a gente aprender essa música, certo? A Galinha da Angola. Vocês sabem o que é uma galinha da Angola? Hein, pessoal? A galinha da Angola é aqueles capotes, certo? Ela não é galinha mesmo, é capote. O nome dela é Galinha da Angola, só que aí o apelido dela é capote. Agora a gente vai ouvir essa música. Vamos lá. Vou colocar aqui a música em torno. Meu Deus, tá um problema aqui na internet, mas vai já tocar. Vamos lá.
Coitada da tadinha, da galinha da Angola, não ultimamente regulando a bola. Da galinha da Angola, não ultimamente regulando a bola. Que confusão, com febrinha, gosta muito de fofoca e adora intriga. Fala tanto, parece que engoliu uma matraca, vive reclamando que está fraca. Tô fraca, tô fraca, tô fraca, tô fraca, tô fraca, tô fraca. Fraca, tô fraca, tô fraca, tô fraca, tô fraca. Tô fraca, tô fraca, tô fraca, tô fraca. Fraca, tô fraca, tô fraca. Internet, pessoal, está um pouco lenta e a música não está carregando, mas vai dar certo. E o vento aqui também está muito forte. Vamos lá. Ai, meu Deus. Então, pessoal, é isso, né? A gente ouviu, né? Deu para ouvir aí a música inteira. A galinha da Angola, como vocês sabem, né? Que é o capote, né? E ele, o capote, ele canta, né? Tô fraco, tô fraco, tô fraco. Como tava aqui na letra da música. Muito engraçada essa música. Eu achei muito interessante. Que pena que toca mais uma vez, mas a internet não colaborou. Mas, tudo bem. Então, vamos lá. Vamos para a página 90. E hoje a gente vai trabalhar a compreensão, certo? Na sexta-feira a gente trabalha a compreensão. E a atividade, essas questões aqui, é sobre essa música, certo? Então vamos lá. Quem ouviu a música direitinho vai saber responder todas as questões. Vamos à primeira pergunta. Complete as frases assinalando a resposta corretamente. A cantiga fala de quê? Da patinha? Não. Da vaquinha? Também não. Da galinha? Da Angola. Então você vai lá e marca o X na resposta correta. Ela vende o quê? Paz, confusão ou milho? Confusão, né? Você vai lá e marca o X. Ela compra o quê? Briga, flores ou sapato? Briga, você vai lá e marca o X. Ela vem reclamando que está o quê? Gorda, magra ou fraca? Fraca, né? É a cantiga dela. A galinha da Angola, a cantiga galinha da Angola é de quem? De Vicente de Moraes, de Vitor de Moraes ou de Vinícius de Moraes? Você vai lá olhar, lá na música abaixo tem de quem é essa cantiga. Aí você vai lá pesquisar, que não vai dizer, a resposta é certa. Você vai lá pesquisar lá junto com a mamãe e vai descobrir de quem é essa cantiga. Se é de Vicente de Moraes, Vitor de Moraes ou Vinícius de Moraes, certo? Então, agora, como é a aula de texto de português bem curtinha, agora a gente vai para a nossa aula de literatura infantil, certo? Hoje nós temos uma nova historinha, que eu trouxe uma nova historinha para contar para vocês. E hoje a historinha é muito legal, muito divertida, vocês vão amar. Então, prestem atenção na historinha, sentem todos e vamos ouvir a historinha, que preparou um cenário bem legal, viu? Oi, pessoal! Ó, como eu prometi para vocês, né? Estou aqui no cenário que eu organizei para contar a historinha. Gostaram da minha fantasia? Ei, pessoal! Espero que tenham gostado. Então, vamos lá. Hoje, aqui eu vou contar a historinha do gatinho Lelé. Uma história bem legal, certo? A historinha do gatinho Lelé. Nós vamos ouvir essa historinha e vamos ouvir com muita atenção, certo? Essa historinha é de Kate Portela e Gleison Assis. Foi quem escreveu a historinha. E as ilustrações foi de Edivaldo André, certo? As ilustrações são os desenhos, certo? Então, todos peguem aí o livro também do Gatinho Lelé para acompanhar a história, certo? Se quiserem, fiquem à vontade. Agora, vamos lá. O gatinho Lelé, eu trouxe o gatinho Lelé para vocês, apresentar para vocês, esse aqui é o gatinho Lelé.
O gatinho Lelé vivia a falar sozinho, vivia cantando, resmungando pelos cantos. E aí foi que perceberam que ele não estava muito bem da cuca, né? Foi aí que perceberam que ele estava Lelé da cuca. Então, vamos ver o que aconteceu com esse gatinho Lelé, certo? Vamos para a história. Aí, com grande contentamento, o gatinho Lelé voltou a viver novamente feliz. Vamos lá para a história, para ver o que aconteceu. Vamos iniciar a nossa história. Vou colocar o gatinho Lelé aqui. Tempo em que os bichos falavam do gatinho Lelé, Lelé da Cuca. Vocês sabem que Lelé da Cuca é quando a pessoa não está muito bem, né, da cabeça, né? E esse gatinho, ele não estava muito bem na cabeça. Ele vivia cantarolando sozinho, muito triste, né, saltando de um lado para o outro, muito agitado. Estava sozinho invisível amiguinho. Todos comentavam assim, e com aquele sorrisinho praticavam bullying, certo? Então, devido ao comportamento dele, de ele viver conversando sozinho pelos cantos, né? Aí ele era vítima de bullying, né? Os outros amiguinhos dele praticavam bullying com ele. Ó, aqui ele, gatinho Lelé, e aqui tá, ó, os outros gatos, cachorro, né, eram os que praticavam bullying com ele, devido ao comportamento dele, né, tá estranho. Então, vamos lá, na página aqui, ó. Gatinho Lelé, Lelé da Cuca, gritava do nada, jogava no outro salada. Miau! Ele não estava bem da cuca. Então, pessoal, a gente vai parar por aqui, certo? Então, para saber mais da história, vai ter que continuar a próxima aula, né? Vamos ter que acompanhar na próxima aula para saber o que aconteceu com o gatinho Lé-Lé, certo? Então, a nossa aula de hoje fica por aqui. Certo? Gostaram da história, do cenário, da minha tiara, da Minnie? Estou linda? Então, um abraço para vocês e um beijo. E aí, pessoal, gostaram da história do gatinho Lelé? Muito divertida, não foi? Gostaram da minha coreografia, da minha fantasia? Então, agora vamos para a atividade, viu? Peguem o livro. Né, de literatura. A gente está respondendo agora a atividade sobre a historinha do gatinho Lelé. Vamos lá. Vamos abrir na página 27. 27. Numere corretamente a sequência da história. Então, aqui na página 27, vocês vão estar numerando a sequência, certo? Vocês vão olhar cada imagem. E vão enumerar, né? São quatro imagens. Então você vai ver o início da história, a parte 1, a parte 2, a parte 3 e a parte 4. Qual foi a parte 1? Você vai lá ver o início da história, qual foi? Você vai colocar o 1. A parte 2, aí tem que ler a história. A parte 3 e a parte 4, certo? Qual foi? Até onde a tia contou a história? Aí vocês vão ver aí. Aí, vamos para a página 28. Na página 28, cubra o tracejado e depois pinte o personagem principal. Aqui vocês vão pintar o personagem principal, que é o gatinho, né? E vão cobrir, primeiro vocês vão cobrir o tracejadozinho bem bonitinho, viu? Para formar o gatinho, e depois vão pintar ele bem bonito. Aqui vocês vão desembaralhar as letras que formam o nome do gatinho. Você já sabe, né, que o nome do gatinho é Lelé.
Muito bem. Aí vocês vão lá escrever na frente o nome dele. E aqui embaixo, você daria outro nome para ele? Qual? Aí é com vocês, é resposta pessoal, certo? Se você acha que Lelé é um nome legal, tudo bem. Mas se você quiser trocar por outro nome, aí você vai dar o nome para esse gatinho, vai estar escrevendo aqui, certo? Então, a nossa aula de hoje está acabando, né? Mas amanhã tem mais. Então, um beijo e um forte abraço. Até amanhã.